Fala galera, beleza? Eu vou estar sendo aqui mais um vídeo pra vocês. Nessa vez, galera, é um vídeo aqui meio curioso, beleza? Como vocês viram aí, o canal está de volta, beleza? Eu vou estar voltando com o canal. Inclusive, hoje saiu a live, né? Ou saiu ou vai sair ainda, não sei. De PES 2020 no Massa League Ceará, beleza? Se você não viu ainda, vai lá conferir, beleza? Muito top mesmo gravado em live. Hoje eu vou trazer pra vocês, como vocês puderem ver aí no título. O FIFA por trás das cenas, né? Ou seja, como é feito o FIFA. Beleza? Então, se você ficou curioso aí, mano, já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo também, e compartilha o canal também, beleza? Então, bora descobrir como é feito o FIFA. Lembrando que eu tô trazendo esse aqui como é feito o FIFA, e vou trazer também como é feito o PES, beleza? Então, bora lá ver. Lembrando, galera, que ele fala sobre FIFA 18, beleza? Mas, na verdade, ele fala sobre FIFA 18, mas isso aí é feito em qualquer FIFA, beleza? E, galera, pra não tomar copyright, né? Eu quero dar os créditos aí, para esse também, Neo Game, The Video Game Archive, beleza? Que foi, o cara que fez esse vídeo aí, né? Eu tô basicamente fazendo um react, beleza? Então, eu quero dar o crédito aí pra esse cara aí, beleza? Agora bora pro vídeo. Como você deve entender? Aí, como você deve ver, eles usam essa roupa preta, pra na... Pera aí que o vídeo tá carregando aqui. Sim, eles usam essa roupa preta, pra na hora do jogo, não dá nenhum bug, tá ligado? Aí, como você deve ver, beleza? Tá aí, mano. Os caras correndo, eles esse ponto branco pra quando os caras que for com a edição colocar o uniforme do time no jogo por cima, tá ligado? Por isso que serve esse ponto branco aí pra fazer desenho do uniforme, beleza? Aí, beleza? Mano, muito foda isso aqui, na moral. Aí ele mostra também como é feito as faces dos jogadores também, né? No caso, as seis escaneadas, né? Como se escaneadas, no caso. Mano, muito foda, na moral, muito foda. E tipo, ele só diz com os jogadores que são jogadores mesmo, famosos. Porque, tipo, os caras não podem pegar qualquer um do elenco dos caras, tá ligado? Nem é jogador, por exemplo. Do elenco da EA Sports, no caso, e colocar, tá ligado? Senão o bagulho vai sair tudo mal feito. Então os caras têm que pagar pra caramba ainda. Pros jogadores da vida real, né? E craques ainda, né? Com o Bale, Cristiano Ronaldo, etc. E Messi também. Pra fazer isso, tá ligado? Não pode ser nenhum qualquer, senão o negócio vai ser. Os dribles e comemoração vai sair, tipo, horrível, tá ligado? Por isso que os caras fazem isso. É por isso que quando você joga aí o seu FIFA, tá ligado? Quando você sempre as comemorações e dribles e finalizações, não é os caras de programa pra fazer, não. É os jogadores da vida real que fazem e os caras botam no jogo, tá ligado? Pra quem tem essa dúvida aí, tá aí. Até aqueles movimentos de aquecimento no início da partida, tá ligado? Sempre também. Aí a comemoração de Bale, a clássica dele. Aí os jogadores entrando. Aí como você vê, né? Só uma amostra ali pra ver como é que fica. Aí, mano, é assim que é feito o Zips, tá ligado? Não tem segredo, é assim não. Entendeu? Aí quando os caras pulam na barreira, né, que faz aquele efeitozinho lá. Muito foda.
Aí mostrando como é feita as. Como é skinhada as faces dos caras também, né? Muito top. Pera, não morou. Vai tomar uma de bike, tá ligado? Os caras fazem. Sério mesmo. É com mano. Como você vê? Daí, como você vê também. Mano, os caras fazem tudo, tipo, cobrança de falta, os movimentos dos jogadores, até o negócio da barreira, tá ligado? O pulo do goleiro, mano, um monte de coisa, tá ligado? Ele é mostrando os filmes anteriores, beleza? Mas, o que eu não vou achar pra vocês é só os mais atuais, beleza? Então, galera, é isso aí. O vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, compartilha o vídeo e o canal também, beleza? Se inscreve no canal aí, também. Se você quiser, eu parei aqui no minuto 5, faltando 5 de 39, né, pra acabar. Mas se você quiser assistir todo, você vai lá no canal do Neo Gamer, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Falou e fui!